Black Friday Lojas Rede, ofertas imperdíveis em todas as lojas. Descontos de até 50% só nesta sexta. Kit Elsevi ou Pantene, R$10,99. Tintura Coriton, R$6,99. Maionese capilar ou ativador Salon Line, R$5,99. Absorvente Sempre Livre, R$1,49. Máscara Colossal, R$19,90. Loção Nivea, R$5,99. Prancha Salon Line, R$69,90. Fralda Big Frau, R$13,90. Sabonete Rexona, só R$0,69. Só nesta sexta, lojas abertas a partir das 6 da manhã.